Prontinho. Em breve, o avião de busca vai ver nosso pedido de socorro e vai nos levar de volta para a civilização. Não ouvi nenhum avião ou helicóptero. Talvez o Dave esteja vindo em um balão de ar quente. Essas coisas são silenciosas. Eu não acho que o Dave vai aparecer com um balão de ar quente. Mas ele vai vir, não é? É claro que sim. Mas talvez não hoje. Alvin tem razão. Vamos nos preparar para passar a noite. O quê? Vocês acham que vou dormir ao ar livre? Pelo que eu saiba, Brittany, nós somos esquilos. Nós sempre moramos na mata. Não. Nós costumávamos morar na mata. Que é isso, Brittany? É só uma noite. Uma noite fria. Então vamos fazer uma fogueira. A gente sempre bota fogo nas coisas sem querer. Não vai ser difícil se pensarmos em um jeito. E como você pretende fazer isso? Eu vou criar uma faísca esfregando esta pedra no meu canivete suíço. Aquele que o Dave tirou de mim. Que foi? O espertinho tem uma ideia melhor ou não tem? Pra dizer a verdade, eu tenho, espertão. Como pode ver, as lentes concentram a energia do sol. Portanto, criam o fogo. Impressionante. Valeu. Obrigado. Obrigado por achar isso. Quente! Tá quente! Nós fizemos uma fogueira! Então, o que faremos agora? Kumbaya!